Vocês estão. O dia já começou por aqui, espero que Deus abençoe o seu dia e a sua semana. Pessoal, hoje é dia que eu vou organizar as minhas compras do mês. O rapaz deve entregar ainda agora de manhã, então eu vou dar uma organizada. Pessoal, eu não tenho armário de cozinha, então eu guardo as minhas compras, por enquanto, embaixo da minha pia. Então eu vou mostrar para vocês como é que eu tento organizar lá, pra ficar tudo arrumadinho, tudo limpinho. E depois eu vou fazer um almoço bem simplesinho pra gente, tá bom? E vocês me acompanhem. Já comecei a organizar aqui, pessoal, as compras. Assim, ainda não chegou, mas assim, eu tô organizando, enchendo os potes de alimento que precisa encher. E aí eu tenho essas duas caixas aqui, ó. É aqui que eu guardo, gente. Eu acho que... Acho não. Por causa de tanto mudar, a gente que paga aluguel, quem paga aluguel, sabe do que eu tô falando. Então, a gente precisa ficar mudando, então os móveis da gente vão se acabando. E eu pago aluguel, pessoal, há 17 anos eu pago aluguel. Eu creio que eu vou ainda vou ter minha casa, em nome de Jesus, mas assim, o aluguel acaba com a gente e com os móveis da gente. Então, por causa de ter que ficar mudando, os meus armários de cozinha, eles foram ficando um pouquinho em cada casa. Antes de eu mudar pra cá, eu até deixei na parede da onde eu morava um armarinho meu. Eu nem trouxe, ele tava bom e tal, mas eu falei, ah, não vou nem levar. Acabei não trazendo. Então, a gente tem que se adaptar com aquilo que a gente tem, né? As compras não ficam no chão, mas aí eu tento organizar ela dentro dessas duas caixas, são grandes, ó, tá? Tá bagunçadinho assim, pessoal, porque eu tô arrumando, tá? Mas não fica assim, não. E aí, esses potes aqui, eu encho eles, tá? Eu coloco macarrão, arroz, feijão e tal. Isso aqui é aquele... Minha filha que gosta... Deixa eu pegar aqui pra mostrar pra vocês. É esse achocolatado. Achocolatado não, é chocolate branco, né? Eu não gosto, mas minha filha ama. Então, eu vou acabar de organizar aqui pra hora que a compra chegar... tem espaço, né? E aí, o que é que eu faço? Eu creio que você também deve fazer assim na sua casa. Você enche os potes, né? Com aquilo que já tem aqui, para que quando o novo chegar, você não colocar por cima e deixando o que já tava embaixo. Não, o que tá embaixo, você coloca para cima e o que chega, você coloca embaixo. Então, pra vocês entenderem, é mais ou menos isso. Vou organizando. Sentei aqui um pouquinho, só para dar uma palavrinha com vocês. E dizer que tudo tem um tempo determinado por Deus. Tudo. Tudo tem um tempo. Eu sou casada há 17 anos. Tem muitas coisas que eu ainda não tenho. Que eu gostaria de ter, mas eu ainda não tenho, né? Então, é o que eu digo. Tudo tem um tempo determinado por Deus, né? Não adianta a gente se afobar. Não adianta a gente, muitas vezes, se endividar só para ter aquilo, né? É claro que tem coisas que a gente precisa ter para a gente manter uma casa. Mas vale a pena a gente ter calma, ter paciência, esperar em Deus que as coisas, na hora certa, elas vêm, né? Tudo tem um tempo determinado por Deus. Vai chegar o tempo de eu ter o meu armário hiper, mega, blaster, lindo? Vai chegar o tempo. Vai chegar o tempo de você conquistar aquilo que você tanto deseja? Vai chegar o tempo. Vai chegar o tempo de você se casar, vai chegar o tempo de você ter seu filho. Enfim, gente, que a gente tenha paciência e ânimo para esperar o tempo de Deus. E o interessante, pessoal, é que enquanto aquilo que a gente espera não chega, Deus nos dá a capacidade da gente aprender a lidar com a falta que aquilo traz, né? Por exemplo, eu não tenho um armário de cozinha. Mas Deus me deu a capacidade de me adaptar, né? O ser humano tem essa capacidade de adaptação.
da gente se adaptar, dar o nosso melhor, fazer com carinho, fazer com amor, né? Não é porque eu não tenho um armário de cozinha que as minhas coisas vão ficar todas jogadas, né? Não, nem que seja para guardar em caixas de papelão, não tem problema. Você pode encapar essas caixas, você pode colocar pezinhos nessas caixas, enfim, você que é mulher, você sabe do que eu tô falando. Nós temos essa capacidade incrível de criar, de dar o nosso toque feminino e assim a nossa casa ficar o lugar mais aconchegante do mundo. Fica a dica para nós. Gente, dei uma paradinha aqui na arrumação. Agora são... falta 15 para as 10. Mas eu já vou dar uma adiantadinha aqui no meu almoço, porque as crianças deu meio dia e eles já querem almoço. E aí, pessoal, eu vou fazer um arrozinho que eu sempre faço aqui em casa. E assim, as crianças adoram, todo mundo gosta. É muito simplesinho. Eu tenho aqui ervilha, mas essa ervilha aqui, ó, não é aquela em lata, tá? É aquela ervilha seca que a gente compra no pacotinho, igual vem no pacotinho de fubá, então. Aí eu deixo ela de molho, aí eu dou uma pré-cozida nela, porque ela é mais dura que o arroz. Então, se eu colocar ela crua aqui, o arroz cozinha e ela não. Então, ó, eu tenho até pouquinho. Tô precisando comprar mais, porque as crianças gostam. Então, como é que eu faço esse arrozinho? É um arrozinho com ervilha e ovo. Eu vou mostrar pra vocês, ó. Então, eu coloco o óleo aqui na minha panela. Aí, você coloca óleo, você coloca azeite. Isso aí vai muito a gosto, tá? Coloquei o óleo. Vou vir aqui com meu sal com alho, que é o que eu uso. Inclusive, eu vou mostrar pra vocês como que eu faço. É tão simples e fica um gostinho assim, gostinho de casa de mãe, sabe? Ó, eu vou dar uma fritadinha aqui nesse sal com alho. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Tá? É algo bem simples, mas que alimenta a barriga e o coração, porque é comidinha de mãe, comidinha simples. Ó, a hora que eu tenho uma fritadinha aqui, eu vou vir, eu tenho aqui dois ovos, tá? Aí eu vou colocar aqui, ó. Quebrar um ovinho aqui. E dois. Eu vou deixar esse ovo dar uma fritadinha aqui. Tá? Ó. Tá vendo? Eu vou mexer esse ovo, mas não vou mexer demais, porque eu não quero ele muito misgaiadinho, não, sabe? Eu quero ele assim, com os pedacinhos. A hora que o ovinho estiver no ponto, eu volto e mostro pra vocês. Assim, ó, pessoal. Tá vendo o jeito que tá o ovo? Agora, eu vou vir aqui e vou colocar o meu arroz. Arroz cru, tá? Eu venho aqui com o meu arroz... e vou colocar aqui, ó. A quantidade que tem aqui, vamos colocar um copo e meio, mais ou menos, de arroz. Coloquei o meu arroz aqui, eu venho com a minha ervilha também e coloco aqui, ó. Tá? E vou misturar os dois aqui, ó. Tá tudo cru, tá? Só a ervilha que tá pré-cozidinha. Eu deixei ela, o quê? Uns 8 minutinhos. Eu vou misturar aqui e aí, pessoal, eu vou refogar esse arroz normal, tá? Aí aqui, se você quiser colocar um pouquinho de colorau, você põe. Eu não gosto, eu gosto de arrozinho branco. Mas se você quiser, você coloca. Daí, pessoal, aqui nesse ponto, eu gosto de colocar a salsinha. Tem pessoas que colocam a salsinha para finalizar o prato. Eu também coloco, mas no caso do arroz... eu acho que dá um gostinho diferente. Então, eu coloco aqui já a salsinha, tá? Ela tá até congelada. Aí, ó, coloquei a salsinha aqui, ó, tá? E eu vou misturar esse arroz aqui. Vou deixar ele dar uma fritadinha normal. E vou colocar água. Aí, o processo que segue é normal, tá? Você coloca a água... e deixa ele cozinhar. No final eu vou mostrar pra vocês como que ele fica. Nossa, fica uma delícia esse arroz. Aí, gente, uma dica. Você, ao invés de colocar ervilha, você pode colocar milho. Você pode fazer com grão de bico, é gostoso. Aí você deixa o grão de bico al dente e faz. Eu coloco tudo no meio do arroz.
Porque as crianças são meio ruinzinhas para comer, assim, certo tipo de coisa. Mas, assim, no arroz eles comem, entendeu? Você pode fazer com cenoura, cortadinho em cubinho, ou você rala. Mas colocar um ovo no arroz, gente, eu inventei e deu super certo e fica gostosinho. E depois só um feijãozinho novinho, que eu já fiz até. E eu vou fazer uma saladinha de repolho com maionese. Sabe a maionese caseira? Que já tem vídeo aqui no canal. Vou deixar de novo o link na descrição para você. Então, essa maionese caseira eu faço com essa saladinha de repolho. Eu corto o repolho bem fininho. E aí mistura essa maionese. Só que assim, você tem que consumir, tipo assim, se for no almoço, no mais tardar na janta. Se você deixar para outro dia, o repolho solta água, aí vira uma água, mas fica uma delícia. Vou mostrar para vocês como que é. Gente, aqui ó, cortei o meu repolho, tá vendo? Eu não peguei nem meio repolho, menos de meio repolho. Olha como rende. Aí eu tenho aqui a minha maionese, tá? Ó, que é aquela caseira que tem receita aqui no canal. E eu vou colocar aqui. Pessoal, não precisa colocar nenhum tipo de tempero. Todo tempero já tá aqui. Aí, quando eu vou fazer uma maionese que eu sei que é pro meu repolho, eu faço ela com um pouquinho mais de sal. Eu coloco, assim, um pouquinho mais de alho, tá? Que a gente gosta. E aí, nesse repolho aqui, ele tá sem nada, tá? Aí, uma dica. Você não coloca cebola, porque a cebola solta água. Você não coloca tomate, porque o tomate solta água também. Só o repolho bem cortadinho, tá? Aí eu venho aqui com a minha maionese. Gente, a minha filha, ela ama essa salada aqui, ó. Aí eu venho aqui, ó, e eu vou misturar, tá? Só isso. Aí, como eu disse pra vocês, vocês consomem assim rápido, tá? Se for para um almoço... É, faz a quantidade certa, mais tardar na janta. Porque se você deixar para outro dia, não parece, mas o repolho, ele solta água, gente. Aí fica uma aguaceira, assim, daí não é legal. Mas para você comer assim na hora, meu Deus, fica uma delícia. Aí você deixa para você misturar a maionese no repolho, perto da hora de você almoçar já, tá? Ou de você jantar, tá bom? Aí o repolho, ele continua bem crocante, olha. Só isso, gente. Se você quiser colocar uma salsinha aqui, picadinha, você põe. Eu vou colocar, que fica gostosinho também. E dá um verdinho a mais pra não ficar tudo branco assim. Eu vou colocar um pouquinho de salsinha aqui. Pronto, gente. Coloquei aqui uma salsinha e cebolinha até, ó. Daqui a pouco eu vou mostrar o arroz prontinho pra vocês. Aí, depois que eu fiz essa saladinha, vou passar ela por uma vasilhinha com tampa, porque ela vai ficar na geladeira. Daqui a pouquinho a gente já vai almoçar, aí ela fica na geladeira. Porque se você colocar as coisas sem tampa na geladeira, passa cheiro, né? Aqui, ó, uma saladinha deliciosa. Gente, façam aí, depois vocês me falam. Fica mara. Tava aqui gravando e vendo que lá de fundo, não sei se vai dar pra ver, mas o meu chão tá sujo, gente, ó. É porque eu parei... Ah, agora sim, tá vendo a sujeirinha lá? É que eu parei de limpar pra eu vir cuidar do almoço. Porque aí eu fui ver o vídeo antes de editar. Falei, nossa, o que as amigas vão pensar que a minha casa tá suja? Não, eu parei. Eu parei um pouquinho de limpar aqui a cozinha pra eu poder vir cuidar do almoço, tá bom? Já fiz o arrozinho, vou mostrar pra vocês, ó. Acabei de fazer, ó. Ó. Até com fumaça, ó. Tá vendo? Fica bem soltinho, ó. E fica aqui a ervilha com o ovinho. Fica uma delícia, gente. Bem soltinho, ó. Faz aí e depois vocês me falam. Oi, pessoal. Acabei de chegar agora. Depois que eu fiz o almoço, aí a minha mãe chegou aqui em casa. E aí eu fui dar atenção pra ela, tal. Olha o meu filho desenhando lá. Aí fui dar atenção pra minha mãe, né? Tive que sair para levar o celular do meu marido para arrumar. Aí voltei nisso, o rapaz já tinha vindo entregar as compras. Os meninos já passaram álcool aqui nas coisas. Enfim, agora são 10 para 5 da tarde. E eu voltei aqui para eu mostrar para vocês, né, como é que já tá aqui dentro da caixa. E vou guardar lá debaixo lá da minha pia e vou mostrar para vocês. Então tá aqui, ó, já coloquei mais ou menos dentro da caixa.
Já tá tudo higienizado, tá? A gente passa álcool 70, lá, ó, aqui tem os bois, aqui coloquei os óleos, ó lá, ó, tá tudo já, os biscoitos aqui, pó de café, o miojinho, tá? Que são alguns produtos de limpeza que eu vou guardar, o arroz, papel higiênico, açúcar, virando pra cá, ó, aqui na bancadinha também, já tá tudo limpinho, leite, aqui o restinho d'água, dos produtos de limpeza, água sanitária. Aí agora eu vou guardar. Gente, tô agachadinha aqui só pra mostrar pra vocês. Ali deixei os arroz, vai ficar ali mesmo, porque não cabe aqui debaixo, pra não ficar no chão, tá? Então, lá, ó, organizei tudo lá de baixo, lá, tá vendo? Fica dentro das duas caixas. Os açúcares ficam lá. Do outro lado ali, ó, é onde eu coloco dentro dos potes. E é assim que eu faço, pessoal. Sem estresse, sem nervo. Fazendo do jeito que dá, com amor, com carinho. Ai, deixa eu levantar os produtos de limpeza. Deixei ali em cima da minha máquina, mas depois... coloquei o coturno do meu marido pra secar, porque ontem a gente tomou chuva. Então, os produtos de limpeza eu deixo ali, ó. E depois eu guardo debaixo ali do meu tanque, tem um cantinho ali que já é preparado pra eles. Aí, como eu disse pra vocês, pessoal, a gente faz do jeito que dá. O importante... é a gente colocar amor, é a gente colocar disposição, que tudo dá certo, tá bom? Eu espero que você tenha gostado de passar esse período comigo, vendo eu organizar aqui as compras de casa. E a gente se vê no próximo vídeo. Ah, não esquece de deixar o seu like, tá bom? Você que ainda não é inscrito no canal, se você gostar do conteúdo, só se você gostar, você se inscreve, tá bom? Se inscreveu, viu o vídeo, gostou, deixa o like pra mim, compartilha, tá bom? E a gente se vê no próximo vídeo, daquele jeito, bem simples e leve, do jeito que deve ser. Tchau!